Então, hoje eu quero fazer uma coisa um pouco diferente. É, e eu vou fazer, fazer isso contando uma história para vocês que talvez eu não devesse contar. Eu espero que eu não me arrependa. Porque é uma história pessoal envolvendo o presidente Jair Bolsonaro. Mas eu resolvi contar para vocês porque eu acho que é uma oportunidade de ilustrar as coisas como elas são por trás dos bastidores. Sem defesas apaixonadas, sem opiniões. As coisas como elas são. É, e depois a gente fala do dia 25, em seguida, que eu não quero deixar de falar. Então eu vou começar aqui, desde já, pedindo desculpas ao ex-presidente Jair Bolsonaro por estar tomando a liberdade de tornar público é, um episódio que aconteceu privadamente. Mas é, eu faço com, com boa intenção. Acho que não há é nada para se envergonhar aqui, muito pelo contrário. Eu, eu ontem recebi um pedido. De um amigo, no fim da noite. Ele me mandou uma mensagem que diz assim. Pessoal, sei que é uma missão impossível, mas o tio de um amigo meu, ou seja, não era nem o tio dele, não era nem ele, nem era, nem, nem era mas o tio de um amigo meu está com câncer no pâncreas e no fígado. Cardiologista da BP e está em fase final. E ele é bolsonarista roxo. E o meu amigo queria muito tentar conseguir um vídeo do Bolsonaro mandando um abraço para ele. Se alguém tiver o caminho, agradeço muito. Sem compromisso. E eu recebi essa mensagem de um amigo, fiquei muito chocado. Uh, mas eu, no primeiro momento, eu fiquei pensando que eu não tinha certeza se eu podia fazer. Olha que loucura o mundo que a gente vive, né? Eu não sabia se eu podia fazer contato com o Jair Bolsonaro, porque até hoje eu não recebi a decisão contra mim, do negócio do tal do inquérito do golpe. Então eu não sei o que eu posso ou não fazer aos olhos da justiça. E não é nem tanto por mim, mas eu não queria complicar o próprio Bolsonaro. Né, que já tá tão complicado. E o mundo louco né, que a gente vive, eu, eu não sei se eu posso falar com uma pessoa, que eu vou chamar aqui de um amigo, uma pessoa que eu considero muito, é, e, e sou jornalista, né? Devia poder consultar uma pessoa que é objeto de metade das notícias que a gente comenta. É, mas então eu não sei direito ao que eu estou sujeito e ao que eu não estou mas eu pensei um pouco e cheguei à conclusão que eu não ia me furtar de tentar trazer alegria a uma pessoa nessa situação é, ficar doente se confrontar a morte é muito triste e às vezes o que a pessoa está precisando é de um pouquinho de alegria todos nós vamos passar por esse confronto com a morte é, e se, se o ditador quiser me prender porque eu pedi para o Bolsonaro um vídeo para um doente terminal de câncer então vá para o inferno com o ditador, ele que se entenda com Deus e faça o que tiver que fazer, que eu assumo as consequências, eu arco as consequências. Então, eu mandei o pedido para o presidente, só encaminhei o pedido, mas eu nem sabia se ele ia me responder. Porque ele podia não querer falar comigo por causa da maluquice lá, desse inquérito do golpe. Mas ele me respondeu em menos de cinco minutos. Não com palavras, não com, ah, Paulo, tudo bem, não teve nada disso. Ele simplesmente me respondeu com um vídeo. Que eu vou cometer a inconfidência de passar aqui para vocês. Olá, seu José Francisco, Jair Bolsonaro. Recebi um contato agora de um amigo em comum, né? Falando que você aí tem simpatia pelo nosso trabalho. Né? Logicamente que eu fico feliz. Não é fácil passar pelo que eu passei, tá? Mas eu entendo que isso é uma é uma missão de Deus. E quanto a, a você, José? Sei que você tá passando por um momento difícil também, mas com ele tudo é possível. É, o, é realmente aquele que vai nos salvar, né? E tendo fé, crença, a possibilidade existe sim, e nós estamos torcendo aqui, desejando um pronto restabelecimento. Então eu te mandar um abraço. felicidades, e dizer, José, quem sabe um dia a gente possa nos encontrar e bater um papo, tá ok? Valeu, José. Tamo junto. hein? Eu não tive autorização nenhuma para divulgar esse vídeo, mas eu, eu digo que quem teve contato com o presidente Bolsonaro pessoalmente e tem muita gente que não gosta dele por por outras razões porque ele é muito até por essa por essa forma dele clara direta etc é uma pessoa muito simples você vê aí uma camisa que parece ser do Palmeiras é, não sei se é do Palmeiras ou sei talvez do Goiás alguma coisa assim uma cadeira de gamer no escritório que eu achei muito engraçado mas ele é isso eu queria que vocês tivessem a oportunidade de conhecer o que é, alguns de nós tivemos o privilégio de conhecer isso aí minha gente, fazer isso se chama humanidade então quando eu digo para vocês que eu não me considero um bolsonarista é porque eu tenho as minhas posições e as posições do Bolsonaro não mudam em nada as minhas várias dessas posições são é, congruentes mas várias não são e se amanhã o Bolsonaro disser assim, Ah, sei lá, eu sou favorável à liberação do crack? Não vai mudar em nada a minha posição, nem para ser mais favorável ao crack, nem para ser menos favorável ao crack. Eu sempre brinco que os verdadeiros bolsonaristas, aqueles que pautam as suas agendas e as suas visões de acordo com o Bolsonaro, esses caras estão na Globo. O, cara o Bolsonaro toma cloroquina, cloroquina é ruim. O Bolsonaro fala mal da vacina, a vacina é boa. Então a posição deles urna eletrônico que teve de gente que antigamente defendia o voto impresso e depois passou a ser contra o voto impresso quando o Bolsonaro passou a ser a favor. Então, esses é o que eu digo que são os verdadeiros bolsonaristas. A direita trans, os, o que invertebrado, tudo bolsonaro. Esses caras são verdadeiros, pensam no Bolsonaro o dia inteiro. E por isso que eu muitas vezes critico o ex-presidente, cobro, o programa passado aqui, baita numa cobrança. Né? Principalmente as nossas divergências em termos das estratégias para o Brasil, coisas que eu achava que deveriam ter sido feitas de uma forma e ele fez de outra. E esse é o meu papel: eu sou analista, sou comentarista, para isso que eu estou aqui. Né? E graças a Deus ele sempre entendeu isso e me tratou com enorme respeito e carinho. Eu acho que principalmente por conta do meu avô e pela relação deles, mais do que por mim, mas ele sempre foi muito compreensivo. Então, Mas o meu ponto principal aqui é que o que, que eu sempre digo é. Quem conhece a versão do Bolsonaro, que não é a versão pintada pela Globo, então não tem como você não gostar do cara. É muito difícil. Tem algumas características, como todo mundo, mas ele não fez esse vídeo para ganhar voto. Volto a dizer, eu não tenho autorização para passar. Ele não fez uma produção, não consultou um marqueteiro. Ele simplesmente se comoveu com uma história, foi lá e buscou dar alento a um doente e eu volto a dizer o nome de ser é humanidade, o nome de ser é caridade, o nome de ser é ser cristão. Tá aí na fala do presidente. Diz que entende estar numa missão de Deus, o vídeo fala em fé, fala em submissão à vontade de Deus, fala em poder de cura de Deus, poder infinito de Deus. E quem tem essa cosmovisão de que a gente está submetido a um, a um criador não adianta, quem tiver essa cosmovisão ela vai ser sempre, essa pessoa vai ser sempre odiada pela esquerda e quem me disser que isso não é demoníaco tá maluco então é isso que eu, que eu queria trazer para vocês, os bastidores, o, o atrás da cortina, porque ele é assim o mesmo cara que você vê nas lives e nas câmeras uma vez o Rica Perrone falou isso, né, falou assim pô Entrevistei o Bolsonaro, cara, e ele é o mesmo cara. Eu tô acostumado a entrevistar as pessoas. Porra, entrevista o cara, o cara é um, desliga a câmera, é outro. É o Lula. Quando, quando, nos vídeos que pegam do Lula, quem é? O Lula é o mesmo Lula que aparece para você? Ou é o Lula destratando o cara? E é por isso que esse cara arrasta multidões para onde quer que ele vá, é por isso que as lives dele dão milhões de pessoas, né? O show demitido do governo, né? As lives dele com o Lula não davam certo, tinham muito menos audiência aqui do que a enorme audiência que nós estamos aqui. Aliás, peço a vocês que curtam uh, o vídeo, não se esqueçam de se inscrever no canal. Bolsonaro uh, explodiu a audiência da CBN. Por que isso? Porque como ele mesmo disse, ele recomendou a Bíblia, né? As pessoas sentem a autenticidade, elas sentem o verdadeiro, elas sentem o bom. A maioria das pessoas é boa, a maioria dos brasileiros é bom é por isso que é tão fundamental que o presidente Bolsonaro tenha convocado essa manifestação. É, ela pode não ser o ideal, tenho vários ressalvas aqui que eu já fiz. É, o próprio Bolsonaro nem sempre atende os nossos ideais. Mas eu vou dizer a você o que o professor Olavo. Vou dizer a você que está me assistindo o que o professor Olavo de Carvalho me disse em 2017, isso, logo no ano que eu ele, o Trump foi eleito. Fui na casa do professor Olavo de Carvalho e eu. Falava, pô, mas o Bolsonaro, isso, o Bolsonaro aquilo, será que é ele? O Olá virou para mim e falou assim: é, todas as críticas que você tem, você tem razão. Mas o Bolsonaro agora é um símbolo. E é isso, ele é um símbolo. E, não é, e vai continuar sendo símbolo. Porque não é à toa que ele é o símbolo. Então, eu vou fazer uma aposta aqui. Eu posso estar errado nessa minha aposta. O que eu sei, eu sei, o que eu não sei, eu também digo que eu não sei, né? honestidade com vocês, eu estou nos Estados Unidos, então levem isso em consideração, mas eu, eu converso muito com todo mundo, converso muito com vocês, procuro vivo vocês. Eu gasto um tempo enorme lendo e-mails, mensagens, mais do que minha família gostaria, né? às vezes a gente fica muito vidrado no celular, isso não é bom para a gente, tem então, que procurar diminuir isso um pouco, mas é a minha forma de saber o que está acontecendo, né? Eu gosto de conversar com as pessoas simples. Você que está no chat, eu gosto quando vocês dizem no chat aí de onde, onde vocês estão. Eu leio o chat, eu leio os xingamentos de vocês, eu leio os elogios. É, mas eu ainda assim estou aqui na distância a distância tem o seu preço. Mas eu arrisco dizer que essa vai ser a maior manifestação que a gente já teve na Paulista em muito tempo uma das maiores da história. Essa é a minha sensação e eu não estou dizendo isso porque a gente vai ter mais de 100 deputados confirmados governadores prefeito pessoas como caiado que não caiado por exemplo não pode ser acusado de bolsonarista né então tem até algo positivo nesse negócio bolsonaro ter colocado isso como um evento suprapartidário sem ser contra ninguém tem o um lado ruim também que eu falei na semana passada mas tem o um lado bom também e, e eu estou ouvindo muita gente que estava meio desculpe o tema o tema é até do Bolsonaro, né? eu, a gente que estava meio brocha. eu estou vendo essas pessoas voltando a ter energia, esperança e energia, a gente tem visto, visto isso também com aumento da audiência dos programas de direita, a gente tem visto isso com aumento do interesse público, e, é, 2023 foi um ano estranho para a gente, pessoal, uh, eu acho que muita gente passou 2023 com a cabeça enfiada no, no, no buraco, Muita gente, ah, vou cuidar da minha vida. E agora essas pessoas, muitas despertaram. Estou vendo um interesse renovado. E eu posso estar enganado, tá? Mas o meu sentimento é um sentimento nessa direção. Aliás, melhor do que tudo, vocês podem escrever aqui no chat. Escrevam aqui quem vai, ou, ou quem iria se estivesse em São Paulo. Ou, e quem não iria, quem não vai. Escrevam aqui no chat, eu quero ouvir vocês.